mas eu quero sentir a energia e quero dar com a sensação que realmente vocês estão a me ver, como se eu tivesse, epá, aí com vocês. Aliás, eu estou aí. Está aí o Monique, gosto muito desse homem que está aqui com a t-shirt vermelha. Um abraço, como é que é, meu mano? Bem-vindo. Um abraço também para o João lá em cima, está lá na bancada. João, como é que é? Eu sabia, quem sempre o João? Nunca falha um João. O lá o João, ah, para todos. Todos os sucessos do lado, também para a Mariana, está aí. Olha, e o menino Tiago também veio. Tiago, bem-vindo. Estás a curtir? Estou a falar contigo, estás a curtir? Maravilha, maravilha. Passa o momento de responder a letra. E como não sei como é que é exatamente fazer piada via Zoom, não é? Este é um trabalho que nós já tivemos durante a pandemia, não correu bem, porque o gajo faz a piada, tem que esperar a gargalhada vir e há sempre um delay, tem que ser vivo. Não, e tu dá palmas. Então eu vou avançar e, aliás, melhor do que isso, estou aqui com o violão, vou fazer música, porque os músicos têm essa vantagem, vocês conhecem a letra, ele não precisa estar a fazer grandes movimentos, já está aqui, dá um acordo. E vocês sigam a música, quando o artista é realmente consagrado, artista já conhecido, yeah, coisa que eu tentei ser na minha vida, mas não deu muito certo. Já estava-me a faltar capital estético. Você quando não é muito bonito, as pessoas não acreditam muito na canção que você vai fazer. Boa parte das canções vem com uma certa serviço, uma série de promessas que ninguém sabe como vai conseguir exatamente. Se o Rui Veloso não fosse bonito, nós não íamos acreditar em nada. Aliás, esta música sempre deixou várias questões. Qual era o preço do anel? O Rui nunca explicou quanto é que custava, não é? E porquê que ele teve que vender o anel para ir para o espetáculo? Que a moça até disse, olha, não gosto. E esta música faz tanto sucesso que o Rui, quando vai para o espetáculo, nem precisa cantar. Ele faz o hino e a plateia faz o resto. Vamos experimentar aqui, vocês vão ver como é que isto funciona. É aquela, eu não vou cantar mais. Oh meu lar, oh meu conforto de companhia, era só contigo que eu sonhava andar a todo lado até cansar. Talvez me amar. Mas a música funciona da mesma. O que foi vendido que não tem preço. A moça que explicou ao Rui que não queria, que não gostava daquele espetáculo, mas foi obrigada mesmo assim. E o Rui, no final da música, veio lamentar. Porque no final da música diz: foi neste dia que eu percebi que nada mais por nós havia. Não era para levar para esse show. Levava a moça para comer cabates e estava com uma coisa comigo. Aliás, eu sou o único que anda aqui ao trabalho sempre. Eu ouço muito Matias Damasio. Aliás, quando vejo Matias Damasio a fazer sucesso na carreira musical, eu acho que eu também devia ter tentado, mesmo com falta de capital, devia ter insistido um bocadinho. Porque eu não devia ter essa beleza. Se calhar até o outro mais à frente. Portanto, acenderem os seus telefones, né? Acendem as lanternas. Esta música funciona bem com telefones acesos. Quando estão com telefones acesos, a letra faz todo sentido. Liguem suas lanternas, por favor. Senhora, nem está ligada, né? Não trouxe o telefone. Ligar o telefone. Liga só, acende aí, ok? Vou ver como é que isso funciona. Né? Mas o mundo já não porque falamos sozinhos no ar, não já falou. Porque contamos estrelas, brilhamos. Porque tatuamos nossa imagem no coração. A música é tão linda, com o telefone no ar. Você não percebe que é um indivíduo a fazer uma tatuagem dentro do coração. Não é uma tatuagem no peito, não, é dentro do coração. Que requer operar a pessoa, abrir o coração, fazer a tatuagem, fechar. Depois ninguém consegue ver a tal tatuagem, porque está... A ver, está dentro. A não ser que você tenha que operar também para mostrar que tatuou. A não ser nesta parte da música que diz: coração, pode pela boca, e a nossa voz fica. Thank you.
Tive um coração que tatuado, explodiu pela bota, mas vi uns pedaços da tatuagem a sair pela bota no Matias da Massa. É só estranho que há um coração que explode e a única coisa que acontece é o homem ficar com a boca rota. Teria eu isso. Você fica só com a boca rota, nós podíamos ver. É como eu, assim. Afinal, isso só dá um aqui, não faz nada. Chegamos a decidir, estamos que nem pau no gonzo. Falando de Paulo Gonzo, eu não sei porque a música de Paulo Gonzo, os artistas proibidos, parece que ele está cantando com muita dor. Não sei se é uma mistura de dor e raiva. Também tem isso dos músicos, que às vezes querem nos incutir mesmo que a música está doente, às vezes não é isso, porque ele está lá. Quando amanhece, logo você vai lá, agita, agitamos. Sempre vai devagar para te ver. Eu vou mais hesitar, mas e já nem digo perto chegar. Só Deus, eu queria entrar no dia para me perder, para me perder. Joia de luz entre as flores.